Amigos leitores do blog de Currais Novos, o nosso bom dia e feliz quinta-feira. Veja a notícia do abastecimento de água para hoje. A mídia claranvense, a KN, informa aos seus consumidores e clientes que, dentro do previsto, os serviços foram resolvidos em tempo hábil. E a operação retornou hoje pela madrugada. E desta feita, hoje, quinta-feira, dia 18 de outubro de 2018, estaremos até 9 da manhã concluindo o trecho 1/2 do setor 1, quando passaremos a abastecer o trecho 2/2 também do setor 1. Acreditamos que desta feita a gente vai concluir o setor 2/2 até amanhã às 17 horas. E tenham todos um bom dia. Tá aí, amigos leitores do blog de Currais Novos, as últimas notícias do abastecimento d'água de Currais Novos. Continua ainda no setor 1. E desejamos que todos os leitores e leitoras do blog de Currais Novos tenham uma quinta-feira de paz, saúde e felicidade. Sob a proteção de nossa padroeira Santa Ana, fique na paz de Deus.